rubro-negra, sejam todos muito bem-vindos ao canal Flá Lusquinhos. Chegamos com tudo nação rubro-negra e já estamos por aqui nação, é claro, para deixar você muito bem informado, muito bem informada sobre tudo que tá rolando nos bastidores, ó, tá aqui, ó, do nosso Mengão. Vem comigo nação, porque aqui você sabe que a informação é certa, a informação é garantida meus amigos e minhas amigas, né? Temos muita coisa para falar que hoje, né? Agora é, passou, né? Passou ontem o Flamengo fez um jogo terrível, né? Terrível ali em Quito, mais uma vez segundo jogo terrível que o Flamengo faz em Quito, o Flamengo que já tinha ido a Quito no Equador esse ano, né? Agora em fevereiro perdeu o jogo para o Del Valle por lá. E ontem, novamente, o Flamengo, né? Fez talvez. Talvez não, na minha opinião, a pior exibição do Flamengo dos últimos anos. Fica nessa live. Se você realmente quer saber os problemas do Flamengo, né? O que está acontecendo internamente. Se você quer saber o que pode acontecer a partir de agora, fica nessa live até o final. Né, eu tenho certeza que você vai sair daqui muito bem esclarecido, tá? Foi ontem uma vergonha o que nós vimos acontecer na estreia da Libertadores da América. Uma vergonha o que aconteceu ontem. Tá? Foi uma vergonha. Isso não pode voltar a acontecer nunca mais. Eu vou trazer os números. Você vai ficar estarrecido com os números, com as informações que eu tenho para você. Você vai ficar assim, de boca aberta. Né? Só quero pedir a você que está aqui, me ajuda. Como? Já chega deixando o seu like, já chega aí, ó, cola o dedo no like, não espera para depois. Vou Me ajuda a compartilhar a live para chegar aí é, e mais torcedores rubro negro Eu tenho moral para falar isso aqui, porque eu fui um dos que fui apedrejado né? e não defender o trabalho do técnico Vitor Pereira. Não é porque eu não gosto do treinador pessoalmente, é porque já estava na cara que esse trabalho era fraquíssimo e que não ia render frutos. Como não está rendendo? Pelo contrário, está rendendo fracassos em cima de fracasso. Então eu tenho moral para falar aqui, você que está aqui também, porque você sempre me acompanhou e sabe do que eu estou falando. Então eu e você temos moral para cobrar, para falar. E é isso que nós vamos fazer aqui hoje. Só que eu não vou falar por si só, né? porque eu gosto de mostrar com números, com dados, com imagens. E é tudo que eu vou fazer para vocês tá eu vou comprovar tudo que eu vou estar falando para vocês então assim me ajuda aí compartilha vai ali naquela setinha compartilhar já joga nos grupos aí vamos convocar a nação para essa resenha da manhã né vai ser uma live um pouco mais rápida né curta mas com muito proveito e muitas informações então me ajuda aí né já chega aí convidando a galera joga no seu grupo joga no seu grupo de WhatsApp né joga aí no seu grupo de WhatsApp convoca geral já cola o dedo no like vamos com tudo e joga a sua mensagem quero ler você né? eu quero saber também aqui a sua opinião, a minha bancada hoje aqui é você, né, então vamos com tudo, deixa aqui antes de eu entrar, né, nas informações e também nas análises, né, do jogo de ontem, também vou mostrar aqui algumas imagens, a gente vai, vai bater um papo aqui de responsa, né, deixa eu ler a galera que já chegou aqui na área, né, então joga aí, se você já chegou aqui, joga a sua mensagem aí, cara, joga a sua mensagem aí, Rose Batista, bom dia, nação, né, é, é, é um bom dia, né, assim, claro, né? É um bom dia em respeito a todos a todos nós né é, do chat a, a galera aqui da Lusquinhos, mas é difícil né depois de uma noite como a de ontem é difícil de você imaginar né um bom dia né? É difícil de você imaginar é, o Flamengo né se reerguendo do jeito do, do, aonde o Flamengo está chegando no fundo do poço que isso Júnior isso aí, meu amigo perder para o um time que o Volta Redonda venceria, se não é chegar no fundo do poço. Se isso não é chegar no fundo do poço, talvez você já esteja, né? Num nível tão alto de aceitar a derrota que não está percebendo. Perder como o Flamengo perdeu para o Independente Del Vale, com 71 mil pessoas dentro do Maracanã recorde do novo estádio, já foi o cúmulo. Agora, perder para um time inexpressivo. Do futebol, aí meu amigo, vou falar para você: se isso não é ser vergonha, então você tem que concordar e não pode criticar o jornalista da ESPN que simplesmente falou que perder pro Água Santa não era vergonha. Então você tem que concordar com ele. e Ara Silva, né? esse Flamengo de Vitor Pereira não vai ganhar nada, não vai ganhar nada. Se ganhar o Carioca é por individualidade de jogadores, como foi ontem. O, o, ontem só saiu. Eu vi, eu vi gente falando ontem. É inacreditável um bagulho desse. É inacreditável uma parada dessa. Eu vi gente falando ontem que o Flamengo fez um bom primeiro tempo. Saiu ganhando de 1 a 0. Meu amigo, essa pessoa não viu o jogo. O Flamengo tinha obrigação de massacrar o primeiro tempo. Ah, Júnior, jogar na altitude. Meu amigo, a altitude de 2.850 metros não tem peso. Esses jogadores são experientes, são acostumados a jogar em altitude. E nós estávamos jogando com um time de catados na beira da praia, que venceu o Flamengo. Um time que tinha um cara de 120 quilos no ataque, de 37 anos. Isso é uma vergonha. Então, eu vi pessoas falar que o Flamengo fez um bom primeiro tempo. Só que quando, na verdade, você analisar. O primeiro tempo do Flamengo você vai ver que não foi um bom primeiro tempo. Foi uma jogada de individualidade e um golaço do garoto Matheus França, que saiu costurando próximo da área e fez o gol sozinho. Fez o gol praticamente sozinho. Não teve construção de jogada ali. Não foi um toque de bola, né, que fez o Flamengo chegar até o gol, né, um lançamento, um passe esticado, nada disso. Foi uma individualidade do garoto que já não estava mais suportando jogar sozinho no ataque, porque o Gabigol não se aproximava dele, né? não tinha ali uma ligação entre os dois no ataque. E aí ele pega uma bola, recebe uma bola, sai costurando, limpando os jogadores do Alcas, que era fraquíssimo, e faz um golaço. Ponto final. Não teve nada além disso. O Flamengo não fez um bom primeiro tempo, como estão falando, não. Você sabe do que eu estou falando, não fez. O Flamengo conseguiu o resultado, graças ao Matheus França. Jogada sozinha, individual. Não foi graças à construção de jogo, jogada treinada, jogada ensaiada, nada disso. Você vai ver aqui, não sai dessa live. Não sai dessa live, porque eu vou mostrar tudo para vocês aqui, as imagens, e você vai ficar estarrecido com esse time que muitos por aí ficam defendendo, dizendo que o trabalho é bom. Que o trabalho está evoluindo e eu sempre mantive aqui a minha postura, porque aqui eu tenho opinião. Eu não vou ficar aqui é, é, só para agradar gregos e troianos falando do que eu não vejo. E eu sempre falei: eu não vejo evolução no trabalho, é fraquíssimo só que tem grandes, né? É, é, grandes mídias que acaba repercutindo uma coisa e nego fica replicando. Ah, ó, eu, há uma evolução. Eu estou vendo o trabalho evoluir. Sendo que não é ah, evolução nenhuma. Vou te mostrar. Eu vou, eu vou mostrar para você. Então fica aqui. Cadê os defensores? Coloca aí no chat agora, né? Coloca aí. E aqui não é querendo se gabar não. É porque estava nítido. E nós aqui da Flausquinhas tem moral para falar, porque nós sempre avisamos isso. E eu vou mostrar e eu sempre falo aqui. Provando, né? Eu gosto disso, de falar e comprovar o que eu tô falando. E vocês vão ver aqui, tá bom? Vamos lá. É, Vitor Pereira saia do meu Flamengo, não só ele, né? Vitor Pereira, Marcos Braz, né? E companhia, né? A, a diretoria amadora também tem que ser cobrada, não podemos se esquecer deles, tá? Toda vez que lembrar de Vitor Pereira, tem que lembrar deles também. Laura Martins, esse técnico tem que ir embora depois do Carioca. É, estou bem, né? Desanimado com o Flamengo esse ano. É muito amadorismo que chega a parecer de proposital. É proposital, né? Não tem como não parecer. É proposital, porque todo, todo ano, né, o erro de planejamento é exatamente o mesmo. Não há aprendizado algum quanto aos erros, né? Erra e continua errando do mesmo jeito. Isso é inacreditável. Estou com você nessa. Parece que é proposital, meu amigo. Né? O Eduardo está falando, infelizmente, nada será feito. O Jack do o, o, o Vitor Pereira né continuará até o JJ resolver a vida dele em outro clube. Depois disso, a diretoria manda embora e chama o Sampaoli. É, o Vanderson também é outro, que sempre falou do trabalho. Eu lembro bem dos comentários do meu amigo aqui, ó, Wanderson, sempre, o Vanderson. O Vanderson, o Enio. É, teve vários aqui que sempre falou. Né, eu lembro bem. Né, o Luiz Fernando. E teve vários. né Vários aqui sempre falaram: Ó, oh, Júnior, esse trabalho não vai pra frente. Realmente, eu não tô vendo evolução nenhuma. E tá aí, tá comprovando, né? É, esse Vitor esse Souza, né, nunca demonstrou que está feliz no Flamengo. É uma múmia à beira do campo, né? Pior erro foi demitir o Dorival Júnior. Uma vergonha essa diretoria do Flamengo. Cara, é, é o que eu falo, né? Tá se comprovando. Tudo que eu falei tá acontecendo, né? Eu falei, gente, foi um erro. E não tem como dizer que não foi. Foi um erro. A verdade é essa. Foi um erro, né? Foi um erro. É, vamos lá. Gelson Bangu, bom dia, Júnior. Vitor Pereira tá destruindo o Flamengo. Já deu para o Davi Luiz, Léo Pereira, Felipe Luiz, três jogadores, né? Câmera lenta para o futebol hoje, né? Não serve mais. Deixa eu ver. Meu parceiro Marco Aurélio, né? Ainda tem youtubers que ainda passa pano. Isso é inacreditável, né? Defender o trabalho do Vitor Pereira hoje é ser anti-Flamengo, irmão. Desculpa. Né? Desculpa é ser anti-Flamengo. Né? Defender. Não tem trabalho. Ah, deixa o cara trabalhar. Que trabalho. Quantos títulos mais ele vai ter que perder? Quantas vergonhas mais a gente vai ter que passar? Você quer começar? Então vamos começar aqui que eu vou começar a mostrar para você quantas vergonhas, né? Nós já começamos a passar, né? Só só para você ter uma ideia. O Flamengo não perdia, tá? Não perdia um jogo da Libertadores fora de casa. Há 14 jogos, meu amigo. Há 14 jogos que o Flamengo não perdia uma partida sequer fora de casa. Você quer, ma quer mais? Quer mais? Tá? Quer mais? A última derrota do Flamengo foi há quatro anos atrás. Quatro anos atrás. O Vitor Pereira não para de superar os resultados negativos com o Flamengo. É um atrás do outro. Um resultado negativo atrás do outro. Ele conseguiu fazer o primeiro campeão da história da Libertadores da América perder um jogo de estreia no ano seguinte. Nunca um campeão tinha perdido no jogo de estreia. 31 jogos de invencibilidade o Flamengo tinha na Libertadores. O Vitor Pereira fez o Flamengo perder. Ah, não foi o Vitor Pereira não, Júnior. Foi os jogadores, meu amigo. Olha a escalação e você vai entender. E eu vou passar aqui, um por um. A gente vai falar aqui um por um e você vai ver se ele errou ou não. Se foi realmente só o jogador. Eu boto assim, ó, 90% Vitor Pereira e 10% jogadores. Por quê? Porque ele escalou os jogadores que não eram para ser escalado. E eu vou te provar isso. Eu vou te provar isso. Vamos lá. A última derrota do Flamengo em estreia foi em 12 de fevereiro. 12 de fevereiro de 2014 para o Leão do México por 2x1. Meu amigo, 12 de fevereiro de 2014, a última derrota do Flamengo, meu amigo, em uma estreia. Nem o Paulo Souza, nem o Paulo Souza perdeu na fase de grupos da Libertadores. O Vitor Pereira está conseguindo superar o trabalho horroroso do Paulo Souza. E tem gente ainda que vai continuar defendendo. Você quer apostar? Que você vai ouvir ainda por aí, defensores desse trabalho? Não, Júnior, tem que dar continuidade ao trabalho. Júnior, o Vitor Pereira é bom treinador. Lembra que eu falei que eu fui buscar o passado dele? Bom aonde? Aonde que ele é bom? Trabalho horroroso que ele fez no Olympiacos ganhou uma super taça e ficou 25 jogos foi embora? Trabalho horroroso que ele fez no Fenerbahçe de 25 jogos, saiu de lá corrido. Que trabalho bom é esse? Esses caras não sabem fazer uma pesquisa simples, não, será? Trabalho pif, horroroso. Esse treinador herdou um bom trabalho do Andrés Villas Boas, que é um dos melhores treinadores que Portugal tem. Ele é pior do que o Paulo Souza. Ah, Júnior, que isso? Aí você pegou... É pior, porque o Paulo Souza não perdeu tantos títulos quanto ele. O Paulo Souza perdeu muitos jogos. O Vitor Pereira perdeu muitos títulos. Ele perdeu tudo que ele disputou no Flamengo e no Corinthians. Com uma máquina, uma Ferrari nas mãos, o cara consegue perder jogos que eu vou falar para você, se botasse o Volta Redonda para jogar, venceria. Venceria, meu amigo. Então assim, é, é o que eu falo, né? Às vezes, né? Às vezes as pessoas, não todos, tá? Eu sei que aqui, né, nós somos aqui 500 pessoas, não é a maioria. É a grande minoria, fica replicando, né? Às vezes o cara nem é a favor do trabalho, mas ouviu isso de alguém e aí fica replicando, não, é bom sim. Olha isso, olha aquilo. Quando na verdade essa análise está completamente equivocada. É análise eleitoreira, política, né? Que não tem nada a ver com o que está acontecendo em campo. Vamos continuar. Né? Então, olha, olha os resultados negativos. Vamos continuar. Essa é a terceira derrota de virada no ano do Flamengo. Meu amigo, nós estamos no mês 4. Não estamos no final da temporada, no meio da temporada. Nós estamos no mês 4 e o cara já tomou três viradas no ano. Pelo amor de Deus, cara, estamos falando do Flamengo. Estamos falando de uma, um sistema defensivo que o cara tá botando para defender com 7, que é cinco na linha. Ah, Júnior, não é não. Então tá bom. Vamos lá, vamos começar nas imagens, né? Eu gosto assim, cadê? Olha isso aí. Olha isso aí. Eu vi pessoas aplaudirem no início do jogo. Ah, parabéns, Vitão. Colocou, né, o Flamengo no 4-3-3. <laughs> Tinha que dar um nariz de palhaço, porque eu vou falar para você, ele te enganou direitinho. Porque o Felipe Luiz foi mais um zagueiro. Foi um zagueiro que ele colocou, ele não mudou sistema nenhum, ele só te enganou, botando o Felipe Luiz no jogo e tirando um dos zagueiros, para você pensar que ele iria jogar num sistema diferente com dois laterais. Quando, na verdade, ele colocou o Marinho para jogar de lateral barra ala. Pela esquerda, meu amigo, meu Deus do céu, pela esquerda isso é assustador um treinador que tem uma multa de 15 milhões de reais um salário de 2 milhões 1 milhão e 800 mil de quase dois milhões de reais segundo maior salário do Brasil para isso mano é assustador parceiro terceira derrota do, do Flamengo de virada no ano olha essa imagem o cara tá jogando com cinco uma linha reta fácil de ser infiltrada. Fácil, fácil. Eu vou mostrar pra você imagem a imagem. Você vai ficar de boca aberta. Não sai dessa live, não, cara. Não sai não. Não sai dessa live, não. Você vai perder. Eu vou ler vocês aqui. Vamos lá. Joga aí sua mensagem. Sobe o like, galera. Sobe o like. Vambora. vambora, vambora. Vem comigo. Vambora. É, a gente tem moral aqui para cobrar. Eu não tava aqui passando pano pra esse cara. Então eu tenho moral pra cobrar. É, agora eu quero ver os que estavam passando pano, né? Mesmo sabendo que o Flamengo tava se afundando, porque eles sabem. Eles conhecem o futebol. Eles sabem que o Flamengo estava se afundando, mas estavam querendo brigar, né, para beneficiar o Vitor Pereira. Para quê? Para beneficiar, na verdade, não o Vitor Pereira, mas as suas convicções. Eles estão lutando para quê? para respaldar suas convicções errôneas, erradas. Então aqui nós temos moral. Se você tá aqui porque você tem moral para falar, você tem moral para cobrar, né? Aqui nesse canal tem moral para cobrar, porque nós já tínhamos previsto isso. Ó. Há muito tempo, meus amigos. Vamos lá, deixa eu beber uma água aqui. Vamos lá, sobe o like aí. Aí você vai ouvir por aí, sabe o quê? É culpa do jogador, não tá jogando nada. Ah, é, então ele se escalou? Então é culpa do Marinho que se escalou lá pela esquerda? É culpa do, Vigor, do Vitor Hugo, que não fez a sua estreia num jogo de Libertadores? É culpa do Wesley, que não jogava pela lateral e nunca foi a lá na vida. É culpa deles? Ah, é culpa dos jogadores, né? Tá bom, eu sei. Eu sei que essa vai ser sua desculpa. Que o jogador que não tá jogando nada, né? Eu sei disso. Vamos lá. Júnior, esses amadores <coughs> assumem o erro, né? Que cometeram. E demitem esse pardal. Ou vamos só assistir o Flamengo descer ladeira abaixo. Cara. Ou é isso, ou eu tô com você nessa. Vai ser daí para pior. É, o Alexandre tem que ser demitido já fora. Vitor Pereira, Pardal e volta Jorge Jesus. É, não me surpreendi até porque o Corinthians, né, no ano passado, fez apenas quatro gols durante a fase de grupos, né? Estreando com derrota para o Red por 2x0. E empatou com o Deportivo Cali, né? é, dentro de casa do Vitor Pereira, de 2022. Cara, bom seu comentário. Se você quer saber, o Vitor Pereira ainda não venceu fora de casa em competições sul-americanas. Olha a fraqueza que é esse treinador. Esse treinador é uma tragédia para o futebol brasileiro. A maior enganação dos, dos, dos treinadores se chama Paulo Souza e Vitor Pereira. Esses caras são fraquíssimos. O cara não conseguiu ganhar um jogo. Um jogo de Sul-Americana do Flamengo e no Corinthians. Na estreia no Corinthians ele perdeu por 2x0 para o Red. Aos Red fazia sua estreia na Libertadores. Tão fraco quanto esse Alcas. Ele empatou com o Deportivo Kali em 0x0. 0. Empatou com o Boca Juni em 1 1x1. Empatou com o Boca em 0x0. Aí ele veio com as três derrotas né, para o Flamengo. Perdeu para o aí perdeu para o Independente Del Vale e agora perdeu para o Alcas. Então, assim, o trabalho do Vitor Pereira é assustador, meu amigo. O cara não ganha clássico, o cara não ganha jogos sul-americanos, o cara não ganha títulos, não ganha títulos, perdeu tudo o que disputou. Ah, Júnior, tem o Carioca. Ah, você garante que o Flamengo vai ganhar? Vou falar para você, o Fluminense venceu o jogo. Vai voltar cheio de moral. E outra, é inacreditável dizer isso, mas é uma realidade. Mesmo o Flamengo tendo uma vantagem de dois gols, tendo um Fernando Diniz expulso, um Samuel Xavier que é também importante para elenco dos caras expulso, o Fluminense ainda continua sendo favorito frente a esse time aí do Vitor Pereira. É, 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 é inacreditável dizer isso, mas é uma realidade. <laughs> Júnior, o Flamengo né, necessita de uma mudança drástica. Trazer um gerente de nível europeu para fazer um grande, uma grande reformulação no futebol. Concordo. Concordo. Isso daí já era para ter sido feito ó, há muito tempo, Rinaldo. Há muito tempo. Há quanto tempo, Rinaldo, nós já falamos aqui que o Flamengo precisa de um profissional no futebol para fazer um planejamento decente? Há quanto tempo nós vemos falando aqui que o Flamengo precisa de um manager, um cara que entenda dos processos verdadeiros do futebol, não da, dos discursos dos processos. Porque esses caras falam em processo, mas eles não entendem nada de processo. Eles não entendem nada. Eles ouviram falar em outros clubes, onde tinha profissionais na área, e trouxeram para cá para o futebol brasileiro. Como se eles fossem profissionais nisso. Então é aí que está o problema. Tiago Cabral Júnior, cita um time no Brasil que está voando. Cara, eu te faço uma outra pergunta. Cita um time no Brasil que perdeu tantos títulos como o Flamengo nos últimos meses. Cita aí para mim. Que perdeu Supercopa, perdeu Mundial de Clubes, Recopa Sul-Americana e Taça Guanabara. Cita aí para mim um outro time no futebol brasileiro que tenha perdido tantos títulos como o Flamengo perdeu do Vitor Pereira em quatro meses. Fala para mim aí. Bom dia, né? Tem que demitir esse atátil, né? É, vamos lá. Atátil e mandar o Braz, né? Porque todo time que tá, não dá pra ficar assim. Não dá. Não dá pra jogar assim, não dá pra ficar assim. Eu tô falando para você, Luiz, desse jeito, o Flamengo não é favorito contra o Fluminense, mesmo com todo o, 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 o resultado que tem, né? Mesmo com todo o resultado. Não tinha como, Júnior, afinal nenhum disputou mais competições, meu amigo. Flamengo, eu acabei de te passar aqui, né? Eu concordo plenamente com você, Tiago. Não tem time hoje que tá voando no futebol brasileiro. Mas a avaliação não tem que ser essa. A gente não tem que se nivelar por baixo. O Flamengo é o atual campeão da América, é o time que mais arrecada. Então, porque não tem time voando no Brasil, eu tenho que ficar me nivelando por esses times. Eu tenho que se nivelar por cima. Olhar quem é o time que na América que tá jogando bem. É assim que eu tenho que pensar. Buscar números. Se nivelando por cima. O Flamengo não pode ficar olhando. Ah, o Palmeiras está perdendo o jogo, então eu também tenho que perder. Está tudo bem. Eu ouvi pessoas dizerem isso. Ah, mas o River perdeu. O Palmeiras perdeu. E aí? E aí? E aí? Se eles aceitam essas derrotas, beleza. Agora, aqui no Flamengo, isso não pode ser tolerado. Num clube que paga uma folha salarial a mais alta da América, jogadores que ganham um milhão e meio, como Vidal, para ficar andando em campo, Davi Luiz. Né, que não entregam absolutamente mais nada. Então, assim, eu não tenho que ficar olhando para os adversários e ficar me nivelando por eles. Mas eu concordo, não tem time voando no futebol brasileiro. Mas o Flamengo deveria estar voando, sabe por quê? Porque é o ano que o Flamengo poderia se tornar o time mais vitorioso da América. Ou melhor, pode se tornar ainda, não está perdido ainda. Mas do jeito que está indo, está indo à beira do abismo para perder tudo, todas as competições. Porque se esse cara continuar à frente do Flamengo, você vai, vai ver. E depois você vai me dar razão, como agora. Eu já estou falando isso, estou tomando pedrada faz tempo. Mas eu não estou aí. Aqui o canal é livre, é independente. Aqui eu vou falar o que eu penso, lógico, sem ofender ninguém, sem criar nenhum caso, sem criar mentiras. Lógico, isso aí é, é uma verdade. Agora, deixar de falar o que eu tô vendo. Para ficar passando pano né, para um trabalho horroroso, eu sou a favor de continuidade de trabalho. É lógico que sou, desde que o trabalho esteja dando resultado e tendo evolução. Mas não existe evolução alguma. Alguma. Ele mente o tempo todo. E eu fico estarrecido como né, tem pessoas que ainda caem. Não estou falando você não, Thiago, irmão. Estou falando outros caras aí que acabam acreditando. Né? Eu estou falando de pessoas que acabam influenciando em opiniões. Porque, ele, olha aí, ó, ele falou que iria mudar, né? Iria mudar o jogo, a forma de jogar, que não jogaria toda vez com esse sistema de três zagueiros, e botou o Felipe Luiz, e aí todo mundo acreditou. Eu não. Eu não acreditei. Quando eu vi o Felipe Luiz, eu falei, ele vai botar o Felipe Luiz como terceiro zagueiro. Eu falei aqui em casa, eu falei, que apostar que o Felipe Luiz vai jogar como zagueiro? e foi o que aconteceu tá aí a imagem é a imagem do jogo olha ali ó uma linha de cinco e uma linha de cinco mal feita né vamos lá vamos para as imagens né isso aqui ó é o Gabigol né que ficou isolado lá na frente olha quantos jogadores né um dois três quatro cinco jogadores do Alca né o Gabigol jogando ali é, é no meio né dos dois zagueiros não ficou sozinho isolado agora olha essa imagem aí olha essa imagem olha essa... Oh, meu amigo é assustador. Olha o Flamengo tomando um contra-ataque do Alcas. Time que eu nem conhecia, irmão. Sinceramente, eu, conhe... eu já ouvi falar, mas eu nem nunca busquei nada sobre. E olha só o contra-ataque que o Flamengo tá levando. Sabe o que está que acontecendo aí nessa imagem? Vê se você identifica. O que está que acontecendo? Ali naquele jogador do Alcas, que está ali na marcação do Wesley, e entre o Pablo. Ele tá pedindo a jogada na frente. E se você olhar, nessa imagem fica clara, né, que o jogador que tá conduzindo a bola não tomou o bote do Felipe Luiz, que tá olhando a jogada, o Rodrigo Caio e o Vidal que estava andando, né, voltando andando para marcação. E aí o que acontece ali? O Pablo, ele tem que virar as costas, por quê? Porque o Wesley não é ala e tava jogando como ala, não sabe marcar assim como o cebolinha. E ele não sabe marcar porque ele não é um ala para fazer a jogada desde a criação do ataque e vir marcando, né, recompondo numa linha defensiva. Você viu que o Everton Cebolinha tomou a surra fazendo isso, jogando pela direita. E o Wesley é a mesma coisa. E aí o Pablo percebe que é o Wesley que tá na marcação e ele tem que virar a cara, né, virar o corpo para ir fazer a cobertura do Wesley e com isso o jogador do Alcas conduz a bola Livremente entre os espaços deixados pelo Rodrigo Caio, pelo Vidal e pelo Felipe Luiz. Olha que sistema. E detalhe: se o cara quisesse tocar aqui na direita, você tá. Olha esse cara aqui da direita. Né? Olha o cara aqui lá na direita. Aqui na imagem, né? Na direita, o último que tá aqui na direita. Ele sozinho, se ele quisesse tocar né? para para direita, esse cara que tá chegando por ali também entrava sozinho, livre-livre. Porque tá todo mundo concentrado. Né, em correr atrás da bola, desse jogador que tá conduzindo a bola, e o cara tem a opção de esticar uma bola entre o Pablo, foi o que aconteceu, lance do gol, e também uma bola aqui do outro lado direito pro zagueiro, pro, pro Meia, né, o atacante do Alcas, que tá entrando nas costas do Felipe Luiz. Você tá vendo aí? Mano, isso é inacreditável. Isso daí é característica de time mal treinado. Fala para mim aqui, ó. Fala para mim, ô guru da tática, né? analista de, de futebol. Fala para mim aí, explica aí essa imagem. Precisa de ser ler livros para entender isso aí? Precisa de você ser cientista do futebol para você entender que esse time é mal treinado? Fala para mim aqui, que sou leigo, que sou apenas um torcedor, não tô aqui como profissional do futebol? Nem sou. Sou só um torcedor apaixonado comentando futebol. Fala aqui para mim, precisa de entender alguma coisa? Para você ver que isso é mal treinado, que treinamento teve nesse sistema defensivo, meu amigo? Doze dias os caras ficaram treinando nas datas FIFA. Doze! Deram quatro dias de folga para o elenco. Quatro dias de folga. Time de pelada, irmão. O Elton tá falando, time de pelada. Onde tá a bola, tá todo mundo. Aí, alto parabéns! Excelente Time de pelada, parceiro. Olha ali o cara passando nas costas. Eu tô mostrando, e essa é só a primeira. Fica aqui até o final, você vai se assustar. Fica aqui que você vai se assustar. É o que eu falo, irmão. Estão tentando enfeitar o pavão criar palavras de efeitos, palavras bonitas. Futebol virou um teatro. Você não pode mais criticar treinador, você não pode mais criticar jogador. Não pode isso, não pode aquilo. E com isso, né, o Flamengo vai se tornando um time cada vez mais previsível. Vai se tornando cada vez um time mais inofensivo e aceitando, né, os fracassos. Nós não merecemos estar vivendo um momento como esse. Esse já é, na minha opinião, o pior início de trabalho da história do Flamengo. Eu não me lembro, juro para vocês, se tem, coloca aí que eu não me lembro. Um início de trabalho tão ruim quanto esse. Tão ruim. Esse início de trabalho do técnico Vitor Pereira é assustador. E o mais assustador ainda é pessoas que defendem esse trabalho, mesmo quando já tinham identificado que esse trabalho não iria vingar, que esse sistema de jogo do Vitor Pereira, ele vai morrer abraçado com ele. Nós, eu tava na live, semana do Flamengo. Eu, Flamenguista Portugal, o Leandro Lade, o Fabinho da Família da Nação, Sancil, a galera toda. E eu avisei lá, na semana do Flamengo, que ele não mudaria o sistema de jogo. Eu falei. Eu falei lá. Pode ir lá na live procurar lá, que a minha fala. Eu falei lá. Eu falei assim, ó, meus amigos, ele não vai mudar. Ele vai morrer abraçado com isso. Esse cara é igualzinho o Paulo Souza é exatamente a Xerox perfeita. E aí, eu eu, eu só falo para vocês uma coisa. Ele mudou as peças, aí as pessoas, ah, ele vai vir com outro sistema. Ele vai ele vai vir com outro sistema, meus amigos. Ele, ele vai jogar diferente. Agora o Felipe Luiz foi para lateral, beleza. Agora é um 4-3-3, 4-4-2. Não, agora temos dois laterais, né, dois zagueiros. Vamos jogar com dois volantes e dois meias. Não foi isso que aconteceu. Pegadinha do malandro. Pegadinha do malandro. Ele enganou todo mundo, cara de palhaço. Tá? Ó, o Silvio tá falando aqui, ó. É isso aí, ó. Foi um iludido, né? Achando que ele iria. É isso aí, parceiro. Não foi só você, não. Muita gente foi iludida. E você botou bem aí o emoji, né, dos palhaços. Porque é fazer o torcedor de palhaço. É achar que o torcedor é burro. Meu amigo, o torcedor não é burro. Hoje nós temos isso aqui, ó. a internet. Nós estamos na era da informação, irmão. Hoje qualquer um tem aí a possibilidade de ter uma boa leitura de jogo fazendo apenas uma, uma pequena pesquisa. Então eu falo para você: ele iludiu muita gente, acreditou que ele viria no sistema ofensivo contra o Alcas, que deveria ser obrigação dele fazer isso. Ele seria obrigado. A jogar, meu amigo, eu vou falar para vocês, parceiro. Eu viria com contra o Alcas com um volante só. Eu viria com um volante só. Seria três atacantes lá na frente. Eu meteria três atacantes lá na frente e viria com um volante. Pra que você colocar uma linha de cinco jogadores defensivos? Desculpa, dois volantes que não, não entregam, andam. Olha o Vidal andando ali, correndo atrás do cara. Olha o Vidal ali, ó, andando, correndo atrás do jogador. Saiu o lance do gol. É um técnico medroso, medroso, né? Medroso. Medroso, né? O Ale tá falando. Chacota, estamos na história da Libertadores. Pra mim já deu fora Vitor Pereira. Irmão, estamos na história da Libertadores, Ale. Estamos na história da Libertadores. Isso é inacreditável. Eu, eu mostrei aqui. Não só, né? É, não foi uma derrota para o Alcas, né? O time que nunca tinha vencido um jogo na Libertadores. Um time que nunca tinha feito um gol na Libertadores. Um! Só que ele não fez um somente. Ele fez dois gols na história da Libertadores. E os dois gols foram em cima do Flamengo, da defesa mal armada que você tá vendo aí. E eu tô te provando, para depois não ficar falando. Tá falando besteira. Olha aí na imagem, eu esfrego na cara. Tá, eu esfrego na, na cara a imagem para comprovar o que eu tô falando. Tá aí, ó, tá na cara. Essa defesa mal armada, mal treinada por esse treinador Fajuto, e o Alcas fez logo dois para entrar para a história. Então a gente está na história sim. Né? Perdemos para um time horroroso que perderia facilmente para o Volta Redonda. Jogadores displicentes, errando passes de meio metro, Rogério eu entendo, né, o Rogério, que os jogadores, né, como o caso do Everton Ribeiro jogou nada, Gabigol jogou nada, absolutamente nada. Mas eu entendo também que são jogadores que estão sendo escalados completamente fora das suas posições originais. É muito fácil eu falar isso aqui. Não preciso ser analista de futebol. Eu não sou analista de futebol. Sou um torcedor que comenta futebol. Só isso. E isso não tem nada de errado. Né? Isso não tem nada de errado. Olha só, Marinho sendo escalado na ala direita, na ala esquerda, meu amigo. Não tem como você falar. Ah, o Marinho foi horroroso em campo. Como você vai falar isso? Com que respaldo eu posso falar que o Marinho foi horroroso em campo, quando, na verdade, né, o Marinho foi escalado num lugar aonde ele mesmo já deu uma declaração, e eu vou ler aqui as palavras do Marinho para você a Galera do chat, né? para vocês, que ele mesmo já tinha declarado recentemente com o Paulo Souza que não gosta de jogar ali. Olha o que, que ele falou: Marinho, sobre, né? Está sendo escalado pelo lado direito, né? Fora do seu setor com o Paulo Souza. Eu tive a oportunidade com o Paulo Souza, mas numa posição que eu não queria jogar. Mas eu sempre coloquei o Flamengo e a equipe à frente do meu eu. Não era lateral, mas eu entrava e tentava fazer o meu melhor. Cara, o Marinho já tinha cantado a pedra, parceiro. Ó, oh, o Vitor Pereira não sabia disso, não? Aí, como é que vamos cobrar o jogador? O jogador vai falar isso aí, ó. Ó, oh, eu, o, o treinador pediu, o professor pediu pra entrar ali. Como é que você vai cobrar o jogador? Ah, Júnior, mas é só o Marinho e os outros. Então tá bom, vamos os outros. Vitor Hugo. O que que o Vitor Hugo tava fazendo em campo ontem? Fala aqui para mim, na rubro Negra. Na moral, fala pra mim. O que, que o Vitor Hugo estava fazendo em campo ontem? Fala para mim aqui, Nação Brunega. Que isso, Júnior? É um bom jogador? É claro que é. Mas o moleque estava voltando de lesão gravíssima e ele já entrava fazendo a sua estreia num jogo de Libertadores. É sacanagem. Né? O cara manteve o Igor Jesus, que estava bombando, vindo arrebentando, anulou o meio campo do Fluminense, jogou muita bola contra o Botafogo, que o Flamengo venceu. E o cara botar... O Vitor Hugo, que vinha de três meses machucado. Isso é sacanagem. Aí, como é que você vai cobrar o Vitor Hugo? Fala pra mim. Como é que você vai cobrar o Vitor Hugo? Fala aqui pra mim, cara. Não tem como, irmão. Não tem como uma coisa dessa aí. É o que eu falo pra você. Ah, a culpa é dos jogadores. 10%. 90% do treinador, que fez tudo errado novamente. Fala outro para mim, Júnior. Tá bom. Vou falar outro para você aqui. Né? Vou falar outro para você aqui. Felipe Luiz. Felipe Luiz vem jogando bem? Claro que sim. É inteligente? Claro que sim. Mas o Felipe Luiz está voltando de lesão. Felipe Luiz está voltando de uma lesão aonde ele ficou muitos jogos parado. Jogou um jogo de intensidade no segundo tempo contra o Fluminense, aonde ele foi muito bem, fazendo uma cobertura para o Ayrton Lucas e se desgastou bastante né, na marcação para liberar o Ayrton Lucas para o jogo. E aí ele vem para um jogo como esse de altitude e coloca um cara. Né? Fora da sua posição, que o Felipe Luiz não é zagueiro, mas consegue fazer essa função perfeitamente, eu entendo isso. Mas aí eu estou falando da parte física, que ele poderia ter mantido, ou o Léo Pereira, né? ou ter colocado a paixão dele, que é o Davi Luiz. Mas ele colocou o Felipe Luiz para enganar os torcedores, para os torcedores acreditarem que ele estava mudando a função de jogo, quando na verdade ele não estava, estava enganando o torcedor. É isso que me revolta. Beber uma água aqui, galera. A gente vai continuar. Fico nervoso com isso. Olha né? o Renils falando. Flávio só falta daqui a pouco, né? O Vitor Pereira colocar o Bruno Henrique lateral. Eu não duvido, vai queimar o cara. Vai queimar o cara. Tomara, cara. É Na moral, tomara que o Bruno Henrique se prepare um pouco mais. Sabe por quê? Porque se o Bruno Henrique entrar com esse treinador, corre o risco dele colocar o Bruno Henrique em função errada. E aí a gente sabe o torcedor como é. Ah, Bruno Henrique não joga mais nada. isso e é aquilo, né? Então eu prefiro que o Bruno Henrique continue se preparando, esperando, né, uma mudança de postura para ele entrar, porque se entrar com esse treinador, cara, corre o risco, né, dele estragar o Bruno Henrique. Vamos lá, outro jogador, o Pablo. Né? O Pablo é outro que também estava voltando de lesão. Cara, o Pablo está voltando de lesão agora. O Pablo voltando de lesão. Né? O Pablo voltando de lesão. E simplesmente é o Vitor Pereira manteve o Pablo no jogo. Colocou o Pablo no jogo de altitude aonde o desgaste a gente sabe que existe. Não é dos piores, mas existe. Então o Pablo não era para esse jogo também. Júnior, qual o outro? Cara, e esse daí é o maior absurdo de todos. Esse daí, para mim, é o maior absurdo de todos, meu amigo. Que é colocar o Wesley para jogar de ala. Isso aí é inacreditável, é surreal. E ele com, va com o varela no banco, que foi bem no jogo contra o Fluminense. Com o varela no banco. Isso aí é surreal. Ele colocar um moleque que nunca. Eu acompanho a carreira dele na base. Tá? Acompanho a carreira do Wesley. Eu acompanho a base, né? Eu assisto praticamente quase todos os jogos da base. Quando eu não estou assistindo, porque eu estou na live, eu gravo e assisto depois o jogo. Ele colocar o Wesley, que nunca, pelo menos eu nunca vi. Se ele já atuou, meu amigo, foi em algum amistoso que a gente não sabe. Eu nunca vi o Wesley jogar como o ala no time do Flamengo na base. Por onde que é que ele passou? E ele colocou o Wesley, o moleque franzino que é para jogar para frente, para fazer marcação. Olha ali ele marcando, né? Os jogadores do Alcas. jogadores que a gente viu fisicamente, os caras eram um armário, jogadores fortes que pô, com um tronco ia jogar o Wesley longe. Um moleque sem experiência em Libertadores. Um garoto que está voltando de lesão, que não joga a não sei quantos jogos, jogou três jogos no Carioca. E ele colocou o garoto para fazer a estreia, para ser torrado. Assim como o Paulo Souza queimou a carreira do Hugo, goleiro, esse treinador tá torrando a carreira de alguns jogadores, de alguns é, garotos da base. Torrando. Tá torrando a carreira do, do garoto. Porque ele colocar o garoto para jogar como o Alisson é brincadeira. Isso daí é você queira, querer queimar a carreira de um garoto. Por que, que ele não colocou o Varela, que ganha um salário alto? É experiente, experiente de duas Copas do Mundo, Para jogar uma estreia de Libertadores. Sendo que o Varela né, jogou bem no último jogo. Ah, Júnior, porque ele estava poupando, né? Pensando no jogo contra o Fluminense. É isso que é o um absurdo de tudo. É o cara colocar o ego dele na frente, as prioridades dele na frente das prioridades do clube. Porque você priorizar um campeonato carioca, que nós temos mais de 50, e despriorizar uma Libertadores da América. Ah, Júnior, é o primeiro jogo, mas você sabia que por causa desse primeiro jogo o Flamengo pode não se classificar em primeiro e ter dificuldade na, na fase de mata-mata, enfrentando times muito mais fortes, que são os primeiros colocados? Como assim? Porque o Racing meteu 2 a 0 O Flamengo ainda tem um jogo contra o Racing na Argentina. O Racing vai jogar o próximo jogo em casa, e aí sabe o que acontece? Não sei se é em casa, né? Mas eu acho que é em casa, se eu não me engano. Eu estava vendo isso, mas é contra o time faco que é o Nublense, né? É o Nublense? É contra o Alcas, né? Que ele vai jogar contra o Alcas. Ganharam o Nublense? E aí, meus amigos, vai golear esse time aí. Vai golear. E com isso, eles vão abrir seis pontos de vantagem. Praticamente encaminhando a classificação. Em primeiro lugar, porque seis pontos, Flamengo com zero, vai ter que correr atrás do prejuízo. E com isso, esse jogo que poderia ser importante pro Flamengo Disparar na vantagem na fase de grupos e se classificar em primeiro, agora corre o risco de se classificar em segundo e ter que enfrentar times difíceis na fase de mata-mata. Esse não era um jogo para se não priorizar. Ele não priorizou esse jogo porque ele quer ganhar o Carioca, não pelo Flamengo, que nós temos 50 Cariocas. Nós temos uma vantagem de 2 a 0. Ah, Júnior, isso daí não era garantia, mas é uma vantagem. Agora, você priorizar o Campeonato Carioca e despriorizar uma Libertadores da América que o Flamengo terá a oportunidade de, de entregar um presente por seu torcedor, que é fazer uma final no Maracanã. Isso daí tem que ser obsessão, tem que ser a prioridade máxima dentro do clube de regatas do Flamengo, porque vai ser uma outra vergonha ver novamente um time paulista tendo que jogar uma final de Libertadores dentro do Maracanã, que é chamada Casa do Flamengo. É isso que não pode acontecer. Porque em 2020 foi isso que aconteceu. Em 2020 foi isso que aconteceu. Palmeiras e Santos fazendo uma final de Libertadores. Talvez a Libertadores mais fáceis dos últimos anos de se conquistar dentro do Maracanã, aonde, né, é chamada casa do Flamengo. E agora, dia 11 de novembro temos outra final marcada. Será que isso não é prioridade, meus amigos? Fala aqui para mim. Coloca aqui nos comentários, a Libertadores é ou não é prioridade? Coloca aí nos comentários. Coloca aí nos comentários. Deixa eu ler vocês aqui, a gente vai continuar mostrando as outras imagens. E aí, fica aqui que você vai entender do que eu tô falando. É o Maicon Silva, valeu Maicon Silva, obrigado aí pela moral, irmão. Gabriel bateu o pé, né, e pegou o lugar do Pedro. Mas perde gol, né, que o Davi, o, o David, né, Faria. E ainda quer disputar né, com o Pedro. Time horrível, vergonha, né? Vergonha, né? Dá medo desse time. Cara, perfeito seu comentário. Né? Perfeito. Perfeito seu comentário. O Gabigol, ele bateu o pé, é, pedindo, né? Tá aqui ó, a imagem dele, aqui, ó. Lá na vaga do Pedro, ó. Olha ah lá, ó, jogando no meio, entre os dois zagueiros. Tá vendo ele ali, ó? É exatamente aonde o Pedro joga. O Gabigol bateu o pé, falou. Jogou pra mídia, né? O Dialminha chegou a criticá-lo. É, falando que a declaração dele, né, em concorrer vaga com Pedro, isso daí poderia atrapalhar, prejudicar o ambiente, né? Isso poderia prejudicar o ambiente. E ele ganhou a vaga. É inacreditável o que estamos vendo. Porque uma coisa era o Vitor Pereira falar assim, Gabigol, é o seguinte. Vamos fazer o seguinte, você vai passar a jogar próximo do Pedro. Vamos lá. É os dois atacantes. Meus dois atacantes estão tá aqui. Agora, ele tirar o Pedro, que está fazendo uma, um início de temporada espetacular. O melhor início de temporada da carreira do Pedro é agora. E lançar o Gabigol de centroavante. Irmão, é falar assim pro Pedro. Pedro, não adianta você entregar tudo que você está entregando, que você nunca vai ser titular absoluto. É isso que eu entendo. Porque foi assim que eu assisti também com o Igor Jesus. O Igor Jesus voou, jogou bem contra o Botafogo, deu a vitória para o Flamengo, junto com o Matheus Gonçalves, que detonou, levou 24 segundos para fazer o gol e não tiveram mais oportunidade. Um Cebolinha que jogou pela direita muito bem no jogo contra o Fluminense, saiu costurando, fazendo gol evoluindo pelo lado esquerdo, na verdade pelo lado para direito, pelo lado esquerdo, evoluindo, aí o cara vai lá tira ele do lado esquerdo e bota no direito. Então meu amigo, a, essa incoerência, né? Essa falta de meritocracia, isso é assustador, Maico. Você está certo, assusta. E agora o Gabigol está perdendo esses gols todos? tá claro? Ele está acima do peso. Será que ninguém consegue identificar isso? Eu estive cara a cara com o Gabigol lá na, na zona mista, vou mostrar aqui para você e tá nítido que ele tá acima do peso. O Gabigol está acima do peso, cara. Ó, essa imagem aqui sou eu que tô lá filmando frente a frente com ele. E eu vi, eu olhei para ele, o rosto dele inchado. Ele está acima do peso. Olha aqui, ó. Essa imagem é minha. Essa aqui, ó, é minha imagem. E eu vi, eu olhei o rosto dele inchado. O Gabigol está acima do peso, cara. Olha ali, ó. Olha lá, ó. tá nítido. É isso, ele tá pesado. Né? Ele tá pesado, tá há sete jogos agora sem marcar. E simplesmente o treinador tira o melhor jogador, um dos melhores, o cara que tá decidindo os jogos, que é o Pedro, coloca no banco de reserva o cara né? e vai colocar o cara para resolver jogo depois que tá perdendo no final da partida. Isso é inacreditável, né? Isso aí chega a ser surreal, irmão. Surreal, você tá certo. É assustador. Mas a culpa disso aí é do treinador. É do treinador que dá quatro dias de folga. Pô, o cara cheio do milhão, jogadores cheio de dinheiro. Você dá quatro dias de folga, o que você acha que o cara vai fazer? Vai ficar em casa? Vai ficar treinando? Vai para academia? Você acha que é isso que ele vai fazer? O cara vai curtir a vida, irmão. E não tá errado, tá na folga. Foi dado folga. A culpa é o erro é de quem deu as folgas. Ah, Júnior, mas a CLT ela obriga das dar as folgas, todas de uma vez, não seria negociado? Não poderia falar, ó, oh, depois, de, é, em outros datas, outras datas, eu vou dando aos poucas folgas, um dia sim, um dia não. O Flamengo já tinha dado duas semanas a mais de férias. Então é tudo isso que não dá para entender. Né? É isso que eu não consigo entender. Deixa eu ler a galera aqui, vamos lá, joga sua mensagem aí. É, eu não entendo né, por que não usar né, o Matheus Gonçalves. Igor Jesus, Lohan, André, os meninos já mostraram que são bons. Cara, muito bom comentário, Claudinho. É porque do comentário, né, do Maicon, o comentário anterior, que foi muito pertinente e que é o que eu penso. Ele não tem critério, irmão. Ele não tem critério. Ele tira os melhores de campo para presentear os que não merecem, como é o caso do Vidal. Por que, que o Vidal entra tanto no jogo e o Hugo Jesus não tem mais oportunidade? Explica para mim. Por quê? Por que, que o Matheus Gonçalves, que é um garoto bom de bola, não teve mais oportunidade de sair jogando? Por quê? E ele prefere colocar o cebolinha na direita. Foi mal para caramba do que colocar o garoto por ali. Por que, que o Verton, que é um bom jogador, um bom ponta, não tem oportunidade? Por que, que o Lohan, que está arrebentando, não é relacionado para acompanhar esse elenco de perto, como o Hendrick, novinho, começou a, a ser relacionado pelo Palmeiras, para depois né, ser valorizado como uma grande joia? Por que? Isso é inexplicável. Não tem resposta para essas perguntas. Isso são escolhas. Erradas, né? De um trabalho que a gente está vendo que não dá certo. Que não vai para frente. Um trabalho que não vai evoluir. É essa que é a verdade. Né? É essa que é a verdade. Então, deixa eu ver aqui. Continuar lendo a galera. É, valeu, Maico. Mandou aí mais doisão. Obrigado, parceiro. Fez muito pelo Mengão, mas nunca foi centroavante. O Gabigol nunca jogou de centroavante. Eu já provei isso aqui, ó. Cara, o Maico tá mandando bem nos comentários. Olha aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Ó, antes da gente entrar nessas outras imagens. Olha aqui, ó. Essa imagem aí... São, é, são as porcentagens, né? O tempo de bola do Gabigol em todos os anos de Flamengo até hoje. 2019 começando lá em cima. Aí 2020, 2021, 2022 e 23. Esses quadradinhos azul é onde o Gabigol passou mais tempo jogando. O Gabigol nunca foi centroavante. Está aprovado. Olha aí a imagem. Nunca foi centroavante. Só que ontem. Né, ontem, olha onde o Gabigol estava jogando. Vou mostrar aqui para vocês. Ontem. Olha lá. Ó, centroavante. Jogando centroavante entre os zagueiros tá, do Alcas. E aí, a culpa é do jogador? Não, tudo bem, o jogador tá acima do peso, a gente sabe que é ele que chuta para fora ou que faz o gol. Beleza, concordo. Mas quem escalou ele ali? Fala aqui para mim. E tirou o Pedro para escalar ele. O Pedro que tá fazendo um gol atrás do outro, não tá perdendo gol, não. Cai nele, é saco. Como é que pode isso? Fala para mim aqui, nação. Como é que a diretoria do Flamengo... Né? Mantém um trabalho como esse, cara. Fala pra mim. Como a diretoria do Flamengo consegue manter um trabalho como esse? Isso é inexplicável, parceiro. Isso é inexplicável, meus amigos. Não dá para você manter um trabalho nessa, nessa proporção. Vamos lá. É, o Anderson, né? Pô, mano. Eu tô achando, né, que isso tem influência da diretoria. Sabe por quê? Porque os medalhões têm que jogar, senão eles dão chilique. E os contratos, né, de produtividade não rende. Cara, perfeito, eu também acho. Não descarto isso também não. A gente sabe que no Flamengo, né, a diretoria tem uma influência gigante e os empresários muito mais. Você sabe que eu também não descartaria essa possibilidade. É, o Robson tá falando, né? Que viagem. O Lohan está na seleção. Cara, mas eu não tô falando agora. Né? Que viagem é a sua? Né? O Lohan não está. Eu não tô falando que ele deveria ter ido agora para esse jogo. Eu tô falando que ele deveria estar sendo relacionado. Né? Está sendo. Ficando próximo dos profissionais para futuramente ele se transformar numa joia como o Hendrick. Foi isso que eu falei. né? Você tá entendendo completamente errado o que eu falei. Tá distorcendo. Né? Eu não tô falando que ele deveria ter sido relacionado. Eu sei que ele tem 16 anos. Eu sei que ele também está né, a cargo da seleção. Eu sei de tudo isso. O Flamengo não tem poder de liberá-lo? Qual é mais importante, ele servir a seleção ou servir ao Flamengo? Então a questão aqui é ele ser relacionado passar a ser relacionado para acompanhar o elenco para ser tratado como uma joia, não como um jogador comum. Porque nós já vimos que ele é uma joia. O jogador que tem o gol mais jovem da história do Flamengo, é o jogador profissional mais jovem a fazer um gol pelo clube, superando Adriano, Vinícius Júnior, não pode ser tratado como jogador comum. Então, na verdade, a viagem aqui foi a sua. Né? Você está distorcendo o que está sendo falado. Eu fui bem claro no que eu falei. Júnior, nós né, nos gabamos de ter o melhor elenco da América do Sul. E um clube bilionário. Mas a verdade é que o Palmeiras está anos-luz à frente do Flamengo, né? Em termos de gestão financeira e elenco. Cara, eu anos-luz, não acredito, mas vai ficar. Né? Do jeito que o Palmeiras está gerindo o seu elenco, do jeito que o Palmeiras está conduzindo as coisas, se o Flamengo demole, os caras vão virar hegemônico. Palmeiras tá aí, ó. De novo. o na. Palmeiras vai ganhar fácil do Água Santa. Vai ganhar fácil. Perdeu o jogo de ontem? Perdeu. Tava com o time em reserva também? Tava. Assumiu o risco por quê? Porque perdeu o primeiro jogo pro Água Santa. Vai ter que ganhar no Allianz Parque. o Palmeiras fazer 1x0, já empatou. Palmeiras, no ano passado, na final do Paulista, o São Paulo tinha uma vantagem. Sete minutos, onze minutos de jogo, já tava... O, o, o Palmeiras já tinha empatado, já estava atropelando o São Paulo. O São Paulo, imagina o Água Santa. Aonde vai ter 40 mil palmeirenses. Eles vão passar o carro. E sabe o que vai acontecer com isso? Segundo título. Segundo título, enquanto o Palmeiras vai ter ganhado o segundo título na temporada, o Flamengo já perdeu quatro e corre o risco de perder o quinto se perder o Carioca. Então os caras estão entrando numa rota de hegemonia. Numa rota de hegemonia. Enquanto o Flamengo está uma bagunça. Né, enquanto o Flamengo está uma verdadeira bagunça. Então, É isso me preocupa. Né? Financeiramente, porque você falou bem, os títulos valem dinheiro. Só nesses títulos que o Flamengo perdeu, até aqui, são 50 milhões de reais. Tá? Em torno de 50 milhões de reais perdidos. Isso sem contar o carioca, que não tem premiação alguma. Né? Mas 50 milhões de reais perdidos, e isso conta. Né? Isso conta, Isso é um dinheiro deixado na mesa. Até a copinha o Palmeiras papou esse ano. Então o Palmeiras ganhou a copinha, ganhou a Supercopa e pode ganhar o Paulista. Isso é inacreditável, né, cara? Não pode acontecer uma coisa dessa. Isso não pode acontecer no Flamengo, né? Não pode. O Flamengo saudável financeiramente flertar né, a voltar para a condição que nós estávamos outrora. Né? Isso não pode acontecer jamais. E eu espero, meu amigo, que isso não aconteça. Isso isso daí, né, é uma coisa que dá medo, né? Dá medo. Vamos lá. Passar aqui mais uma imagem. Olha aqui, meu parceiro, Maicon, né? Vamos lá, tá mandando bons comentários. Barca, né? Sai, Vitor Pereira. Braz, Juan. Né? O que que o Juan faz, né, cara? O Juan que, com todo respeito ao ídolo, né, que o Juan é, né, a história do Juan no futebol, né, no Flamengo só não. No futebol. Mas o que que o Juan, Fabinho, que, que esses caras fazem pelo clube, cara? Se você pegar a pasta né, de futebol do Flamengo, é gigante. Tem um monte de cara que a gente não sabe nem o que que faz. É assustador, Maico. É assustador. né Contrata um profissional de futebol que saiba lidar com o time. Né? E técnico, faz um favor. Um técnico de verdade, né? engolir o orgulho. Cara, o Vitor Pereira ontem, o Maico, ele simplesmente falou que o Flamengo é inacreditável, eu, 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 sinceramente, eu fico assustado. Né? O Vitor Pereira, aspas do Vitor Pereira, fizemos um bom jogo. Cara, o Vitor Pereira falou que fez um bom jogo. O Enio, Paulo Rodrigues, galera do chat aí toda, né? O Douglas, né? toda a galera que tá aqui, o Thiago de Souza, Arca Acabamentos. O Vitor Pereira falou que fez um bom jogo. Como assim? Que jogo ele viu? Que jogo o Vitor Pereira estava assistindo que nós, rubro-negros, não vimos. Que bom jogo o Flamengo fez ontem, cara. Ah, o Flamengo fez um bom primeiro tempo. O Alcas quase não teve oportunidade. Mentira! O, o quem teve mais oportunidades claras de gol foi o Alcas. Se não fossem as defesas do goleiro Santos, poderia ter levado demais. E ah, o Flamengo saiu ganhando de 1 a 0. Resultado mentiroso. Porque foi a única jogada de perigo do Flamengo. Foi essa, esse lance. Que o Matheus França saiu driblando, entrou na área e fez o gol. Jogada, méritos totais né, do jogador, individual. Então, assim, eu não sei né, que bom jogo foi esse que ele falou. Segundo tempo, o Flamengo não, não viu a cor da bola. Segundo tempo, o Flamengo não viu a cor da bola. Não viu a cor da bola. Então, Maico, tô com você nessa. tô com você nessa. Tem que reformular. Ou troca, ou o Flamengo vai se afundar. Como o Enio falou, o Palmeiras está subindo. Nosso projeto hegemonia tá ficando para trás. Desse jeito, não vamos conseguir conquistar. Tem que fazer essa reformulação. Mandar o treinador embora é um ponto. Mas não é o único. Não é o único ponto. Não adianta você só trocar o treinador porque a gente vai ficar trocando seis por meia dúzia. Vai tirar o Vitor Pereira e trazer São Paulo? é seis por meia dúzia. É trocar seis por meia dúzia. É continuar a mesma coisa. É você tapar o sol com a peneira. Não vai, não vai conseguir. Então tá na hora do presidente Rodolfo Landim tomar uma atitude. Uma atitude de presidente, pô. Não é ele que tem a caneta? Então toma uma atitude, cara. Faz essa reformulação, troca esses profissionais não tá dando resultado. Em qualquer empresa é assim. Se o cara não dá resultado, muda. Como é que você vai ficar afundando junto com, com os caras? Não dá, né? Então, tô com você nessa. Olha isso aqui, meus amigos. Olha aí o sistema todo poderoso defensivo do técnico Vitor Pereira. Galera, se você puder, por gentileza. Eu não pedi, é a primeira vez que eu tô pedindo para você aqui agora. Sobe o like. Né? Cola o dedo nesse like aí, por gentileza. É né? importante, né? Aqui para o trabalho. Né? Então, cola o dedo no like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Hoje, tá? 5 horas da tarde, eu vou, eu vou receber uns convidados aqui pra gente bater um papo na nossa bancada. E aí eu vou trazer mais informações para vocês. E já vou passar algumas informações aqui dos bastidores, né? E vou trazer. O Flamengo que voltou, né? O Rio de Janeiro. Tenho algumas informações para passar para vocês. E 5 horas, eu vou trazer muita informação. A nossa equipe aqui já tá atrás. Né, de todos os bastidores do Flamengo para trazer para vocês se o Flamengo vai mudar, se não vai mudar, se o Vitor Pereira vai continuar, se vem reforço, se não vem. Para agora não dá mais, né não tem jeito. A janela já era, já foi embora. Mas vou trazer tudo para vocês. Então, se você puder, já se inscreve no canal, ativa a notificação do sininho para você voltar mais tarde. 5 horas, 17 horas, tá bom? É, vamos lá. Bom dia, né? Na minha opinião, valeu, Flávio. Bom dia. Na minha opinião, os jogadores estão mal devido ao seu técnico, né? Penso que os Penso que os comandados, né, seguem o seu comandante. Basta olhar, né, os anos anteriores, 2019, tudo deu certo e no meio do ano 2022 também. Cara, eu também acho que tem disso, né? Você vê jogadores desmotivados, né, cara? Jogadores, o Everton Ribeiro andando em campo. Cara, o Everton Ribeiro andando em campo, né? Andando em campo. Então, você fica mais do que provado que os jogadores também né, têm as suas parcelas de culpas é, sendo escalado em posições equivocadas, né, é, escalações erradas, substituições erradas. Tudo isso influencia, né, no rendimento de outros atletas também, né? Por exemplo, por que que a bola não chega no ataque? Porque não tem jogador de criação. E os jogadores que ele coloca, quando coloca, coloca posição errada. Como é o caso do Marinho jogando como ala pela esquerda. Cara, o Marinho não vai criar pela esquerda. Na verdade, nem como ala, né? Lateral. O Marinho estava jogando de lateral, porque ele não sabe jogar de ala, quanto mais de lateral. Né? então eu vou falar para você como é que vai chegar que criação de jogo vai ter por ali não tem não tem criação Wesley de, la... de ala direita que profundidade o Flamengo vai ter por ali nenhuma então irmão eu concordo com você também tá o mal o, o... as escalações equivocadas do treinador afeta né outros setores do campo tá afeta outros setores do campo você está certo Certíssimo na sua análise. Olha aí essa imagem. Né? Olha nessa imagem. Você vai ver o que está acontecendo aí. Né? Aí é o lance também do, do gol lá do, do Alcas. Galera, olha o buraco. Tá vendo aquele, a, a, a bolinha ali? A, a, o círculo que eu desenhei ali com meus amigos, Thiago, Vinícius. Quero até aqui também dar os créditos para os meus amigos aqui da Fla né? que me ajudaram nessas imagens. Olha esse círculo aí e você vai ficar assustado. Esse daí é o sistema defensivo do Vitor Pereira. Olha quanta o buraco que está na, na linha, cadê a linha defensiva de cinco? Me mostra, mostra aqui para mim, cadê a linha treinada? É uma piada, assistir essa imagem aí, meu amigo. Você precisa ser analista técnico para você entender que não há treinamento algum de sistema defensivo. Olha o buraco que está na área do Flamengo, cara, né? Isso é surreal, o jogador do Alcas ali, ó, nas costas dos zagueiros do Flamengo. Olha essa imagem, galera. Olha isso aqui, olha lá o lado, de, o lado esquerdo do Flamengo. Olha o, o jogador do Alcas livre, livre, sozinho. Olha o buraco no meio campo. Olha onde estava o Felipe Luiz, terceiro zagueiro. Atrás da linha do meio campo, olha ali o Felipe Luiz correndo para recompor. Vou beber um chá. presta bem atenção nessa imagem. Ó, oh, Fra... boa, boa mensagem aqui do Francisco. Olha o que, é que o Francisco falou. É exatamente. Parabéns, Francisco Charles. Na filosofia desse pardal, isso é jogar bem. Mas põe tudo na conta dessa diretoria amadora que está acabando com o futebol do Flamengo. É isso. É isso aí. É exatamente isso aí, meu amigo. É exatamente isso aí. A filosofia dos caras é essa, tá? Ah, sair, descemos pro primeiro tempo e ganhando o jogo, jogamos muito. É isso aí, a filosofia deles. É isso aí. Mas quando na verdade, olha, olha como é que tá esse time, assustador. Olha aí. Olha essa imagem, meus amigos, a imagem do gol do Alcas. Né? Aquele gol do Alcas saiu aí nessa jogada. Olha essa imagem, cadê a linha defensiva do Flamengo? Olha o jogador de 120 quilos ultrapassando toda a defesa do Flamengo para fazer o gol sozinho, mano. Sai fora, isso é inacreditável, parceiro. Surreal, parceiro, o que a gente está vendo aqui, surreal o que eu estou mostrando para vocês, tá? Então vou falar para você. Não tem explicação, irmão. Não tem explicação. O Flamengo não pode continuar com esse trabalho esse trabalho é horroroso tá aí tá provado não é treinado se ele falar que isso tá treinado irmão então realmente é o futebol tem que acabar porque eu não vejo nenhum treino nessas jogadas isso aí tem alguma coisa treinada ali não tem nada treinado né Marinho jogando como ala é, o Matheus França jogando sozinho sem parceria do Gabigol né jogando é, linhas espaçadas sem o um meio de criação para servir os jogadores. É uma verdadeira bagunça, né? É uma verdadeira bagunça. Deixa eu ler a galera aqui, ó. Maicon, valeu Maicon, Flamengo é o PSG brasileiro, rico, mas mal gerido, exatamente. O PSG é isso aí. O PSG é um time rico, bilionário, que tem os melhores jogadores do planeta, né, pô? Um time que tem Neymar, Mbappé e Messi. E tinha até há um tempo atrás o de Maria, né, que tava jogando muito. E não ganhar uma champions, cara, tem alguma coisa errada aí. Né? Tem alguma coisa errada nessa história. Você vê que o PSG chega e morre na praia. Chega e morre na praia. Por quê? Porque é mal gerido. O vestiário do PSG não existe. A gente já lembra das brigas que tinha no vestiário, né? Aí recentemente, Neymar, Mbappé, Messi. Daniel Alves, né, quando passou. Irmão, não dá. É um time completamente mal gerido. Né? Completamente mal gerido. A verdade é essa. Né? A verdade é essa. Se o Flamengo continuar assim, o Flamengo corre um sério risco de perder todos os campeonatos esse ano. Tá? Corre um sério risco. Bate até na madeira aí, cara, que eu, pô, tenho até medo disso. É, cara, é fácil, né, essa diretoria trazer o São Paulo o Tite. Cara, vai ser seis por meia dúzia. Nenhum dos dois treinadores aí, para mim, daria certo nesse time do Flamengo. Até meu time de pelada, né, aqui vence o Flamengo hoje. <laughs> cara, triste, né, de se falar uma coisa dessa. Parece até uma ironia, mas o Flamengo hoje é um time de pelada. A gente tem que parar né, de ser um clube de seis meses. Todo ano, todo ano né, deixam para o meio do ano, exatamente, Glaube Tem que acabar com isso. Esse negócio de ser clube de seis meses não dá. Sampaoli é outro, deixou o Sevilha com uma campanha péssima. É, para mim, aí é seis para meia dúzia. Trazer o, o Sampaoli é continuar com o Vitor Pereira. Para trazer o Sampaoli, eu prefiro um treinador brasileiro. tá Eu prefiro qualquer outro treinador brasileiro. Tem explicação, sim. No fim do ano passado, né, o cara não queria ficar no Brasil, assina, né, o contrato com um grande e agora, né, tá forçando para sair para receber. Tá na hora, né, cara. O Vitor Pereira não quer ficar no Brasil. Marcelo, tá na cara, Marcelo. Ele quer a multa. Tá fazendo de tudo, né, para irritar o torcedor. Presta atenção. O cara perdeu o tempo dele numa estreia de Libertadores para ficar discutindo com o torcedor na beira do gramado, cara. Isso não é coisa de profissional, né? Isso não é atitude de um cara sério. Fala, para falar para mim, o cara perdeu o tempo dele, virar para arquibancada e ficar discutindo com o torcedor, e ainda depois que o cara para a discussão, aí o Matheus Gonçalves faz um gol, faz um gol, e aí o cara vira para bancada e volta a discutir com o torcedor, meu amigo. O que esperar, né, parceiro disso? Tá na cara que o cara já jogou a toalha. Não quer mais o trabalho. né? Ele fala assim: eu não vou pedir eu não vou pedir demissão, acabou. Não vai, ele vai, quer a multa. 15 milhões, cara, eu não pediria demissão. Ninguém pediria demissão. 15 milhões, ele não vai pedir. O erro vai ser da diretoria, mais uma multa para o senhor Marcos Braz: 15 milhões. Aí se você botar, inteirar tudo que esses caras pagaram de multa, irmão, e o que deixaram de ganhar, porque não é só a multa. Eu, nego, as pessoas calculam só a multa. Ah, calcula só o valor da multa. Quanto que deu? Ah, deu X de multa, 30 milhões de multa. Mas e todos os títulos que o Flamengo perdeu por conta desses maus treinadores que eles trouxeram? Só agora no início do ano foram 50 milhões. Isso tem que entrar também na contabilidade. Então, meus amigos, eu falo para vocês. É isso, né? O trabalho hoje da diretoria, do departamento de futebol, do, da comissão técnica, cara, é surreal. Um time que tem tudo, cara. E eu fico muito triste, cara. Ó, meus olhos, enche de lágrimas. Eu fico triste, pô. Não tem como não ficar, cara. Isso é nossa paixão, cara. Os caras estão jogando videogame com a nossa emoção. Ontem eu tava assistindo um jogo com a minha filha, que é apaixonada pelo Flamengo, cara. Eu tava aqui do lado, triste. Aí eu falei, fica tranquila, o Flamengo vai reverter, tentando consolar ela. Por quê? Porque os caras estão brincando com a nossa paixão. Brincando com algo que é muito sério. Que tem que ser levado a sério. Um clube que tem tudo, cara, para se tornar o maior time de futebol do planeta. Uma torcida apaixonada, olha isso aqui, cara. Olha que coisa linda. Uma torcida que não abandona o clube momento nenhum. Terça-feira, 10 horas, 11 horas da noite, o torcedor tá botando 70 mil pessoas no Maracanã. E não só no Maracanã, em qualquer lugar que o Flamengo for. Se o Flamengo jogar em Sergipe, vai lotar. Se o Flamengo jogar no Sul, vai lotar. Se o Flamengo jogar em qualquer canto, vai lotar. Hum. O Flamengo tem torcida em todos os lugares do mundo. Pô, isso mexe com a gente, cara. Isso mexe com a nossa emoção. E os caras estão brincando com isso. É triste de se ver. A gente debate, a gente aqui discute futebol e tal, mas, pô, a gente olha, né? Principalmente pros nossos filhos, e, pô, vai explicar o quê, não, filho? Fica tranquilo. E aí fica tentando consolar, né? Não, vai dar volta. Aí vem lá e tomar outra porrada. Pô, você já imaginou quantas crianças, quantas famílias. Estavam no Maracanã, naquele jogo contra o Independente Del Vale, milhares. Eu estava no Maracanã, Flamengo e Fluminense, Flamengo e Vasco, agora, os dois jogos, cheio de famílias, pais com ombro no filho. Eu cansei de botar ela aqui, ó, botar no ombro, cantando a música, e aí depois saí de lá, tomando uma porrada. Lá naquele jogo contra o Independente Del Vale, 71 mil pessoas, cheio de crianças, cheio de família. Para assistir um bom jogo, o Flamengo consegue fazer um vexame. Olha que festa, cara. Olha essa imagem. É isso que a gente tem que é, botar na cabeça, que o Flamengo é a nossa paixão. Que esses caras estão acabando com o nosso time, cara. Estão acabando. O Flamengo hoje não é um time sério. Um time que tem o melhor centro de treinamento do mundo. Não é do Brasil, é do mundo. O centro de treinamento do Flamengo hoje é nível Europa, não perde para nenhum grande clube. O Flamengo hoje tem profissionais que os times brasileiros não têm à disposição, você sabia disso? O Flamengo hoje tem um farmacêutico à disposição do clube, nenhum time no Brasil tem. O Flamengo hoje tem fisiologistas dos melhores. Perdeu alguns, claro, não valoriza, mas ainda tem muitos bons profissionais. Flamengo hoje tem duas repartição, uma repartição administrativa na Gávea, outra repartição de futebol no Ninho. Qual outro clube tem isso, cara? Flamengo é, é, é surreal. Aí o nosso amigo está falando tem farmacêutico, mas não tem uma coisa simples que é um psicólogo do esporte. Não tem uma coisa simples. Sabe por quê? Porque eles não acham importante. Porque isso para eles não é importante. Recuperar atletas não é importante. Cara, é inadmissível. Inadmissível que esses caras estão fazendo com o nosso clube de coração. Olha essa imagem de Libertadores. Olha aqui a taça. Olha aqui, cara. Eu estava aqui nesse jogo. Eu estava aqui nesse jogo. Olha isso aqui. Pô, a gente tem a possibilidade de voltar a jogar no Maracanã uma final de Libertadores, valendo. Um tetracampeonato se tornar hegemônico na competição, se tornar o time mais vencedor do futebol brasileiro, porque se o Flamengo vence, o Flamengo se torna o time mais vencedor. Cara, e os caras não valorizam isso aqui, cara. Ingressos de 200, 300 conto, não valoriza. Camisas, 500 reais, 600 reais, 400 reais. Cara, surreal. É, uma... é triste o que esses caras estão fazendo com a gente, cara. É triste, torcedor. Quem paga a conta somos nós. O Flamengo só é a potência que é devido à nação rubro-negra. O Flamengo é o que é, não é porque deles, não. não. Não fica colocando na conta deles. Ah, o Flamengo é uma potência porque tem uma gestão que é boa, que administrou. Não é não. Não é não. A boa gestão do Flamengo. Não, se, não sobressai a isso aqui, ó a nação rubro-negra que compra né que compra a ideia do clube que está sempre presente nos jogos que consome Flamengo que é uma torcida apaixonada que na vitória e na derrota não abandona o time não é uma torcida modinha como diz a imprensa paulista não é, nós não somos modinha, nós somos torcedores de verdade, apaixonados Fala pra mim, qual outro torcedor, time no Brasil que faz isso aqui, ó, numa terça-feira, 9h45 da noite, que coloca 70 mil torcedores dentro de um estádio com ingressos a 200 reais. Fala pra mim aí. Muitas das vezes vindo de derrota do jogo anterior. Qual time faz isso que praticamente em todos os anos quebra recorde de público em todos os cantos do Brasil? Então, isso não é ser torcedor modinha, não se é ser torcedor apaixonado coisa que esses caras aí dentro que estão ingerindo o futebol do Flamengo não são eles podem ser tudo menos Flamengo porque o cara que faz isso com o clube mantém isso mesmo o Flamengo se afundando esse cara não pode ser chamado de flamenguista esse cara não é rubro-negro isso é uma vergonha é, o Maicon valeu Maicon obrigado 5,50 né valeu parceiro obrigado aí pela moral né a impressão que dá é o seguinte né? joguem tudo lá na frente e quando der contra-ataque, virem de costas e corram em linha para talvez dar impedimento, cara. É isso. Essa é a impressão que eu tenho, né? Vai, vai, o que der, né? vai lá. É um bando, né? É por isso que a gente fala, um bando em campo correndo. Porque a impressão é exatamente essa, cara. Tá? É exatamente essa a impressão que eu tenho. É um bando, né? Vai lá, do jeito que der. É, como se não tivéssemos jogadores técnicos, jogadores caros, né? Vindo da Europa e tal. Impressionante isso, irmão. Essa linha, né? Burrada da zaga, que um jogador veloz quebra ela com a maior facilidade. Foi assim que foi feito o gol, né? Que foi anulado. Defesa muito lenta. Bola ximenes Valeu. Obrigado aí pela moral, superchat. Ó, eu concordo. E detalhe: jogador veloz, não. Jogador de 120 quilos, de 37 anos fazendo gol nessa defesa. Jogador lento consegue quebrar essa linha. Né? Jogador lento. Não é nem jogador veloz não, jogador lento Bola Chimenez. Impressionante, né? Impressionante, meu amigo, é impressionante o que nós estamos vendo. Vitor Pereira, né, empilhando vergonha. Tem que ser dirigente muito burro para manter um treinador que não mostra nada. Cara, complicado. Eu tenho 46 anos. Como né, pediatra, devo ter colocado uns mil flamenguistas né, no mundo e a diretoria não respeita a torcida Marcelo, cara é triste, né, e nós sofremos demais com isso, que somos apaixonados, como você bem falou né, olha isso, 46 anos de Flamengo, vem, vem tá sempre né trazendo mais um rubro negro pro mundo, né sendo ali o primeiro contato, assim como também meu filho, saiu da meu filho tem um ano ele saiu da maternidade já com aquela saída toda de Flamengo. Eu também, assim aconteceu comigo. Meu pai fez a mesma coisa, né? O meu avô também e assim a minha família toda é rubro-negra. E eu falo para você, Os cara não respeita o nosso amor, cara, por esse clube. Isso é triste demais. Que adianta nós termos ganhado dois campeonatos importantíssimos no ano passado e no ano seguinte? Tá empilhando, vexando. Cara, olha quanto meme está na internet. Do Flamengo perder para o Palmeiras, olha quanto meme está na internet do Auilau. Os caras gritaram "Olé" em português, os árabes lá em Tanger, no Marrocos, gritando "Olé" em português para dar entender para toda a imprensa brasileira o que eles estavam falando. Flamengo perder para o Del Valle com 71 mil pessoas, com vários pais de família, com seus filhos pequenos no ombro gritando Mengo. E ter que sair chorando de dentro do Maracanã. Irmão, é de doer, né? É de doer o coração. Quem é Flamengo de verdade sabe do que eu estou falando. Quem é rubro negro e sente na pele de verdade que ama isso aqui, ó, ama essa instituição, que é o nosso momento, cara. Oh, o dia a dia do mundo é tão corrido, né? Tanta violência, tantas coisas acontecendo ruim no mundo. E aí o nosso momento, né, de paixão, aquele nosso entretenimento maior é parar para assistir o Flamengo, ver o Flamengo ganhar, ver o Flamengo jogar, né? Ter o prazer de ver, assistir os jogos do Flamengo. Hoje, muitas pessoas estão perdendo o prazer de assistir os jogos do Flamengo. Porque elas sabem que vão sofrer ou vão se revoltar, né? Ou vai sofrer, ou vai se irritar. A última coisa que ela pensa é que ela vai ficar feliz. E isso aí, cara, é muito ruim, mano. É muito ruim, cara, triste demais. Eu quero que isso seja mudado porque tá difícil, meu irmão. Gilson, meu parceiro, né? O Vitor Pereira conseguiu dar um nó no X9, vergonha, né? Cara, Gilson, vou falar pra você, irmão. É uma é um Deus nos acuda, né? Toda vez que vai sair a escalação, a gente não sabe. Cara, será que ele vai lançar qual escalação? Fica todo mundo, né? Porque o X9 agora parece que foi pego mesmo, né? E aí, será que ele vai manter o time que venceu? Né? Será que ele vai mudar a cara? E aí, quando vem a escalação, aí a gente já pensa, putz, agora ferrou. Né? Já é desse jeito. Salve Júlio, né? Eu tô com dor de cabeça, né? E não consigo esquecer da derrota vexatória pro Alcas. E pra priorar das provocações... É, é, é isso aí. Ó, aqui no prédio é cheio de... Antes. Tem um monte. Quando eu ganho, meu amigo, é aquela festa. Eu pego meus fogos aqui, ó, pum, fogos pra cima, zoação, grito do gol, e os caras ficam lá, mordidos. Mas quando perde, aí eu tenho que aguentar isso aí. Só que ultimamente o Flamengo tem perdido demais. Os caras têm zoado muito. E aí fica complicado, né, pra gente. Meu amigo, né, uma, é, eu, ou, ou mandam o Vitor Pereira embora ou assistiremos o primeiro rebaixamento. Cara, não gosto nem de pensar nisso, irmão. Essa palavra aí é uma palavra que é forte demais. Né, eu não gosto nem de pensar, mas vou falar pra você, dá medo. Bom dia, Flávio mas eu não acredito, né, já tivemos momentos piores, mas, cara, se não continuar, se continuar o rumo que o Flamengo tá tomando, da falta de profissionalismo aí não tem como negar. Cruzeiro, Grêmio, né, Palmeiras, Corinthians, é, times que se achavam que nunca iriam cair. Né, bom dia, Flávio lá like garantido com sucesso, cara, obrigado, irmão. É, o Vitor Pereira, né, é sem alma, né, valeu Edson, Pacheco, Vitor Pereira sem alma, sem garra, sem brilho, não tem vibração nenhuma e ainda disse que o Flamengo jogou bem. Tô com você 100% nessa. 100% nessa. Por Eu já falei isso aqui. É um treinador que não tem brilho nenhum. Você não vê, é um cara calado. Eu mostrei essa imagem aqui, cara. Eu tava no Maracanã no jogo contra o Vasco, o primeiro jogo. Acho que eu não sei se foi no primeiro ou no segundo. Foi nos dois. É, no primeiro. Foi no jogo que ele ficou do minuto 1 um ao minuto 20. Sem pisar na área técnica. Sem noção, Flamengo e Vasco, o cara não pisou na área técnica por 20 minutos do segundo tempo. Eu mostrei, um cara que não tem vibração nenhuma. Não tem o DNA rubro-negro. Esse cara não sabe o que é ser Flamengo, pô. Nó no X9, né, nos jogadores da torcida e até na cabeça dele. É tanto nó que a mente dele tá, tá toda né, enossada. Valeu, parceiro. Exatamente. O Vitor Pereira morreu abraçado com o Vitor Hugo, né? que não jogou nada e foi mantido né, no jogo. Então, é isso que eu tô falando, Erasmo Carla. A culpa não é do Vitor Hugo. A culpa é do Vitor Pereira. O Vitor Hugo tá voltando de lesão. Fez a estreia numa altitude, cara. A culpa é do Vitor Hugo? Não é do Vitor Hugo. A culpa é do treinador que não devia escalar ele hoje, ontem, né? É aí que tá o problema. A culpa foi isso. Foi, foi do treinador ter escalado o garoto ali. Num jogo de estreia de Libertadores em altitude aonde ele não jogava há três meses. É aí que tá a parada, né? Foram vários jogadores que não jogaram nada. E os jogadores estão jogando nada também muito por conta das maus escalações. Cara, é isso. Né? E eu, eu também não estou passando pano para jogador, não. Eu sei também que esses caras estão andando. São jogadores que a gente sabe que já estão desmotivados. Já viram que não vão alugar nenhum. O Everton Ribeiro é um desses que era para ter jogado bola, andou em campo. Ele era a peça chave de criação, andou. Né? É... O Edson, tô conhecendo hoje o seu canal, muito bom, parabéns meus amigos. Já ganhou um novo inscrito, valeu cara, obrigado aí pela moral parceiro. Thiago Ornelas, estava sumido, cara. Neto né? Agornela está na área, não dá mais, né? Fora Vitor Pereira, isso aí não dá mais, cara. O Thiago de Souza, né? O cara conseguiu perder três invencibilidades, né? Jogo que não perdia na Libertadores. É, três invencibilidades, exatamente. Três invencibilidades. Ele conseguiu perder ser o seu primeiro time da Libertadores, campeão, a perder numa estreia. Ele foi o time que perdeu depois, é um, um treinador que perdeu depois de quatro anos. Três, 14 jogos sem perder fora de casa. Né? É, um, é um treinador que fez o Flamengo perder, que não perdia na estreia, desde 2014, para o Lyon do México. Isso é surreal, parceiro. Isso é surreal, meu parceiro. Tem noção? Se for botar aqui em números ruins, cara, eu tenho milhares aqui para te passar, tá? Milhares. Claudinho, 35 mil, meu parceiro. Valeu, parceiro. Ó, oh, parabéns para nós. Esse canal aqui é nosso, irmão. Esse canal aqui é nosso. Já falei isso para você. Aqui não é um profissional do futebol falando. É né? por isso que eu não tem papas na língua. Aqui é um torcedor, cara, apaixonado pelo Flamengo falando, se comunicando com vocês. E outra, nós estamos juntos nesse barco. O dia que esse canal perdeu o propósito de se comunicar como torcedor, acabou o trabalho. Esse canal aqui tem que se comunicar como torcida. Aqui nós somos torcida, é o nosso momento, é o nosso ambiente de vir aqui desabafar, de trocar ideia, de cobrar, de elogiar, de comemorar. É o nosso ambiente aqui. Né? Então, Claudinho. Parabéns para todos nós aqui do canal Flá incluindo o chat, galera, os inscritos, todos nós somos torcedores. Tá? Então o propósito aqui desse canal é esse. É sermos apaixonados pelo Flamengo. Aqui não tem profissional de futebol, vou falando logo para você, não sou. E nem e, e isso não não me tira o direito de comentar sobre o nosso time de coração. Não precisa ser profissional de futebol para você olhar para essa imagem e entender que tá tudo errado. Não precisa você não precisa ser cientista da bola para entender uma imagem como essa, que há um buraco no meio-campo. Você não precisa ser cientista de futebol para ver um jogador de 120 quilos, de 37 anos, fazer gol numa defesa com cinco, seis, sete jogadores. Então, eu acho né, que está provado, né, meus amigos, que né, o pouco de futebol que eu, ou a talvez você saiba, né, não somos donos da verdade. É suficiente para ver que o trabalho que está sendo feito no Flamengo, incluindo tá, o trabalho interno também, é horroroso, é ruim e que não vai levar o Flamengo a lugar algum. Né? Então, Claudinho, parabéns para todos nós, meus amigos, e agradeço muito de coração a todos vocês que me ajudam no dia a dia compartilhando, deixando o like, deixando o comentário e vindo aqui para o canal resenhar né, com todos nós. Leandro, meu parceiro. É, no trampo aqui acompanhando a live, caracho, né, que a felicidade de todos flamenguistas vai ser com a notícia de que o pardal né, pereira foi demitido. Ele não se ajuda, não se ajuda, né, cara. A gente até pensa assim, pô, cara, vamos dar um, vamos dar um crédito, né? Vamos ver se o trabalho vai, porque os passapanistas tem muitos, né? Fica ali, ah, não, tá evoluindo, tá melhorando, tá isso, tá aquilo, e aí você fica, pô, não é possível, cara. Será que? É, esses caras estão tão certo mesmo? Será? Mas eu tô vendo, tá na cara que não. Aí você fala assim, tá bom, vamos fazer o seguinte, vamos dar um crédito, vamos dar mais uns jogos para ver se realmente engrena. Vamos apoiar isso. E aí chega na hora, a gente percebe, cara, realmente é, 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 os caras estão equivocados mesmo. Meu. Então, assim, cara, se o Flamengo manter, preste atenção que eu vou falar para você, se o Flamengo manter, se a diretoria manter o Vitor Pereira depois do dia do dia domingo mesmo ganhando o título, cara, vai ser o maior erro. Guarda isso, hein? Escreve aí, recorta aí. Vai ser o maior erro da diretoria na temporada de 2023. Por quê? Porque nós temos uma Libertadores, um Brasileirão e uma Copa do Brasil. Com esse futebol, Flamengo não chega longe na Libertadores. Brasileiro, nem pensar, não consegue fazer uma sequência longa de vitórias fez três jogos agora contra os mesmos times, né? Ganhou duas do Vasco e uma do Fluminense. Se fosse jogo da Série A, não ganharia. Se fosse time sul-americano, tá aí que não ganharia mesmo, sabe? Sabe por quê? O Vitor Pereira não ganha de ninguém. O Vitor Pereira não ganhou time sul-americano nenhum até hoje. Mesmo quando ele estava no Corinthians, perdeu de 2 a 0 o Red empatou com o Deportivo Cali em 0 a 0 empatou com Boca em 1 a 1, empatou com o Boca em 0 a 0, perdeu pro Alila, perdeu pro Del Valle e perdeu pro Alcas. não ganha de ninguém. Não ganha de ninguém, né? O time é um treinador fraco, frágil. Time horroroso, né? Então eu falo para você, se eles manterem esse trabalho, cara, pode esquecer tudo esse ano. Ah, Júnior, tá jogando Praga? Tá maluco? Tu acha que eu vou jogar Praga? Eu vou apoiar. Eu vou apoiar. Eu, eu, ó. mesmo não gostando do trabalho, aonde é eu estava? No Maracanã. Apoiando. E é isso que eu vou fazer, mas sabendo né, que o trabalho que nós estamos vendo é horrível. E que esse trabalho não consegue ter evolução. Mesmo com o elenco maravilhoso que tem o Flamengo. O Flamengo tem um elenco hoje maravilhoso. Maravilhoso. É o melhor elenco da América. E o cara não consegue fazer esse elenco jogar. Não consegue. Tá? Não consegue. Então, se eles manterem esse trabalho, eles demitiram outros treinadores por muito menos. Paulo Souza foi demitido por muito menos. Paulo Souza não perdeu nenhum jogo sequer nenhum jogo sequer da fase de grupos da Libertadores. Nenhum. E ele foi demitido porque fez um trabalho horroroso. O Paulo Souza não perdeu 1% dos títulos que o Vitor Pereira perdeu. O único título, os únicos dois títulos que o Paulo Souza perdeu foi a Supercopa, que o Vitor Pereira já perdeu e um Carioca. O Vitor Pereira já perdeu o Mundial, Supercopa, Recopa, Taça Guanabara. Falta mais o quê? Né? Perdeu jogos é, importantes para times infinitamente inferiores. Então assim, é Tá na hora de mudar. Tá na hora de mudar. E eu vou falar para você, o cara que apoia a continuidade desse trabalho, irmão, desculpa, não é Flamengo. Não é Flamengo. Se o cara falar para você tentar botar na sua cabeça que esse trabalho tem que ter continuidade, irmão, sai fora disso. Minha mãe já falava, se a multidão tá indo para um lado, vai para o outro. A multidão hoje, infelizmente, não é exemplo de nada. Então eu falo para você, se estão tentando botar na sua cabeça que esse trabalho tem que ter continuidade, cara, pula fora desse canal ou, ou pula fora dessa página desse portal, porque eu falo para você, sai fora, porque o Flamengo vai se afundar, vai perder, vai chegar em dezembro perder tudo e aí eles vão falar assim, pô, era verdade, era para ter trocado aí troca, depois que perdeu tudo, o que, que adianta? O que que adianta ter perdido tudo? É a mesma coisa é, é o que eu escuto né das análises. Surreais do trabalho do técnico Tite da seleção brasileira. Ah, tem que dar continuidade ao que foi feito ao trabalho do Tite. Oito anos de trabalho. Meu amigo, oito anos perdedor. Oito anos que o cara não conseguiu chegar em duas finais. O cara teve dois ciclos completos e não levou a seleção brasileira sequer a uma final de Copa do Mundo. Que continuidade que tem É um trabalho pífio. É um trabalho que tem que pegar tudo que foi feito, rasgar e jogar na lata do lixo. Porque se o clube não ganha títulos. Que trabalho foi esse? O futebol é foi feito para isso. Para mim não existe essa história de ah jogou bem, palmas, parabéns. Para mim só existe duas coisas: ou é campeão ou não é campeão. Se não foi campeão joga tudo no lixo que tá tudo perdido. Porque qual é a graça do futebol? Ser campeão? Se você não é campeão qual é o qual é o sentido de você disputar as coisas? Ah Júnior, mas nem todo mundo vai ser campeão, beleza? Concordo. Então tem que mudar. Se você não é campeão é porque alguma coisa aconteceu errado. Porque o time que o Flamengo tem, o dinheiro que tem, o elenco que tem, é para brigar por título. E isso cada um dentro da sua categoria. Não dá para você exigir do Botafogo ser campeão da Libertadores. Não tem time e elenco para isso. Então ele tem que olhar e fazer o planejamento. ó Vou brigar por meio de tabela? Brigar para não cair? Então eu não tenho que cair. Se não caiu, é o título deles. Agora, o Flamengo, é o título do Flamengo é o título de todas as competições. Se esse título não vem, não tem evolução nenhuma, não existe torcedor evolução. Não existe. Se você tem um planejamento do ano de 2023, aonde você vai disputar títulos para ser campeão, tá no planejamento, e ele não vem o título, não existe evolução. Não tem, a evolução é ganhar o título. Evolução teve no trabalho do Dorival. Pegou um trabalho fracassado do Paulo Souza e foi campeão. Evoluiu o Flamengo. Fez o Flamengo sair de 14 para a zona de classificação do brasileiro. Fez o Flamengo ganhar a Copa do Brasil e Libertadores. Para mim, teve evolução. Comparado um trabalho ao outro. Agora, comparado ao trabalho ao outro, Dorival e Vitor Pereira, não tem evolução nenhuma. É um trabalho infinitamente inferior. Né, galera, vou ter que encerrar porque nós vamos ter outra live cinco 5 horas com nossos convidados. Tá? Então. Cara, agradeço muito a todos vocês, né, que ficaram aqui comigo, pô, até o final, maior moral, volta pra cá pra live, 5 horas, se inscreve aqui no canal, botãozinho de inscreva-se vermelho, ativa a notificação do sininho, mas se não for notificado, que às vezes acaba não sendo notificado, cara, eu li vários comentários, irmão, né, tu deve ter chegado agora, né, lê os comentários, chapão, tem que falar com a gente, falei muito, né, praticamente volta a live aí que você vai ver. Né? Mas eu falei bastante, Flá Natal, beleza, TJF? Aqui, pô, já falei, aqui é o canal do torcedor, leio bastante aqui. A né? minha bancada são vocês, pô. Qual sentido seria de eu falar que sozinho, tá aqui sozinho? Pô, eu aprendo todos os dias com vários torcedores que aqui estão, nós somos torcedores, pô. Entendeu? Então, pra mim não faz sentido algum ficar aqui sozinho, batendo papo sozinho. Aqui, pra mim, a bancada principal e mais importante são vocês, meus amigos. Tá, são vocês. Às vezes é claro que não dá para ler todo mundo, né? A gente passa rápido, né? Eu tô sozinho, tô sem a produção aqui e aí vai passando os comentários, é rápido assim, né? Para quem já mexe no YouTube, sabe, vai passando rápido. Mas, cara, eu já falei para vocês, o sentido do canal é ser de torcedor para torcedor. A partir do momento que esse canal perder o DNA de torcida, né, de ser um torcedor aqui falando com outros torcedores acabou o canal já não já não é não faz mais sentido o trabalho então o canal aqui é nosso irmão então assim galera 5 horas se não notificar você volta para cá né você bateu 5 horas vem para cá que eu já vou estar ao vivo aqui com a galera a gente vai resenhar beleza então assim vou trazer informações pega aí uma informação aqui né o Flamengo desembarcou hoje no Rio de Janeiro por volta de 6 horas da manhã tá e aí como é que vai ser agora parado o Flamengo vai treinar hoje à noite Olha isso, nação. Quanto tempo eu já venho cobrando isso aqui do Flamengo utilizar os refletores que o Jorge Jesus pediu há muito tempo. Há quanto tempo eu já falei isso aqui para vocês? Teve que o Flamengo tomar uma, uma paulada agora para um time fraquíssimo para voltar a utilizar os refletores. É uma vergonha isso, né? É uma vergonha. Aí o time vai se reapresentar hoje, 17 horas, 5 horas da tarde, tá? Chegou 6 horas da manhã, chegando no aeroporto, informação para você, cada um seguiu o seu rumo jogadores não estavam unidos, saíram, né, cada um foi para sua casa, cada um entrou nos seus carros e foram embora, né, a partir do momento que eles chegaram ali no aeroporto do Galeão. E aí, cinco horas, o elenco vai se reapresentar no Ninho e eles vão fazer treinos noturnos, tá, vão treinar a partir de cinco horas da tarde, que lá, né, quem mora próximo, né, ali ao CT Ninho do Urubu sabe que é uma área, né, de preservação, ali fica escuro muito rápido, cinco horas já está bem né, escuro e os refletores terão que ser utilizados mas há quanto tempo nós já pedimos isso né para fazer um treino integral utilizar os treinos noturnos né o flamengo joga muitos jogos à noite e pouco é treinado e você fazendo treinos noturno você inibe desses caras ficarem embalada por aí né é, é, engordando saindo né isso no momento da folga deles mas acaba que infelizmente os jogadores né eles parece que não respeitam né a ferramenta de trabalho deles que é o corpo né? O corpo deles é a ferramenta de trabalho. Os caras saem: "Ah, é minha folga, tudo bem", mas no dia seguinte você vai sofrer. E aí nós temos visto isso. Tá? Infelizmente isso. Mas fica aí essa informação para vocês, né, que o Flamengo se reapresenta às 5 horas e vai ter treino noturno, tá? Vai ter treino noturno hoje. Ó, outra coisa, o Conselho Deliberativo tá convoca reunião para tratar de pautas importantes do Flamengo. Olha isso, hein? O Conselho Deliberativo do Flamengo convocou uma reunião e quer tratar de pautas importantes. Vem pressão por aí, hein? Vem pressão por aí e eu vou trazer isso para vocês. Isso aqui é importantíssimo. Porque o Conselho. tá? Quem tem maioria no Conselho? O BAP. Landim também tem. Tem agora esse lance da política fervendo internamente. Porque tem ali uma disputa interna para quem vai ser o próximo presidente. Uns é a favor de um treinador, outros é a favor de outro. Irmão, vem coisa por aí. Vou trazer para vocês na live de cinco. Já vou em cima dessa informação que acabou de chegar, dessa reunião do Conselho Deliberativo que foi agendada. Olha só, hein? Vem coisa por aí e eu vou trazer para vocês cinco horas. Beleza, meus amigos? Conto com vocês. estamos junto na ação. Né? Agradeço a todos vocês. Desculpa aí se eu não consegui ler sua mensagem. Cinco horas, joga a mensagem aí, vai jogando. Né? Vai chegar aqui e a gente vai conseguir ler. Tamo juntos, isso aqui é nossa paixão, ó. isso aqui é nosso amor. Isso aqui eles não vão tirar, não. Nossa paixão ninguém tira. Né? Na alegria, né? na vitória, na derrota, nós somos Flamengo. Não somos modinha, não. Somos Flamengo, irmão. Isso aqui é Flamengo. Tamo junto, Nação. Fui que fui. Fui, Nação.